E aí, pessoas, beleza? Estou aqui gravando mais um vídeo de Hollow Knight e bora lá então estar curtindo a nossa campanha. Bom, a gente acabou de derrotar aqui a menina lá, é Zolt, né? Zoe. Sei lá. Enfim. E agora a gente tem a marca do rei. Nossa, eu tô me matando aqui. O cara tem a marca do rei, mas morre que nem um inútil, né? Enfim, vamos sair daqui, né, primeiro. Vamos pra... Ai, acho que aqui não dá, né, não vai dar pra vir por aqui. Ô, caramba, viu? Tá, vamos sair daqui primeiro e a gente vai atrás de mais alguma coisa pra gente fazer, né? Nossa, olha quem tá ali. Por quê? Pô, esse cara aqui, ele apareceu várias vezes, né? É, o cara do Coliseu, né? Que tava falando pra gente se encontrar no Coliseu. O cara morreu. Aí tem que descer aqui pra sair desse canto. Deixa eu ver, aqui acho que não dá, né? Uma porta trancada e acolchoada. É, não dá. Vamos ver. Bom, de esquema a gente vem pegar o trem aqui. Tá, mais um pouco a gente consegue pegar aquele negócio pra gente poder passar aquelas nuvens escuras estranhas, né? Tá, não sei porque eu tô indo pra Dearthmouth, mas a gente não tem nem dinheiro pra comprar o que a gente precisa. É, só se a gente vier aqui pro penhasco. É, vamos vir pro penhasco que tem muita coisa pra pegar. Aqui nas encruzilhadas também tem bastante coisa já, na verdade. Mas esse não é o único perigo que tive que superar na minha busca pela glória. Você notou esse troféu, não notou? Uma lembrança da minha batalha final e triunfante no fundo do poço abaixo de nós. Sim, o Terminador de Vidas pegou outra vítima e a plateia aplaudiu muito. Aplausos altos e sinceros. Para que devo minha longa carreira de triunfos e glórias, se você pergunta? Como disse antes, a chave está em minha filosofia pessoal. Os 57 preceitos de Zolt. Particularmente revelante aqui é o primeiro preceito. Sempre ganha suas batalhas e os outros 56 preceitos? Bem... Príncipe cinzento, tão sombrio, tão perturbado. Eu vim a este reino para cumprir uma promessa e agora eu consegui. Aquela promessa que eu fiz há muito tempo atrás, uma promessa para mim mesmo. Uma promessa de glória, glória para mim, Zolt o Poderoso. Nunca duvidei de mim mesmo, nunca vacilei e agora consegui tudo o que desejava. Pô... Mas é, meu Deus. Eu achando que ele ia falar tipo, ah, agora, meu Deus. Finalmente. Eu consegui fazer o negócio que minha esposa queria. Não, era pra ele mesmo. Fica tipo, meu Deus. Ídolo do rei. Ok, isso aqui já era. A gente subindo aqui, eu sei que a gente pega um daqueles minério pálido. E a gente vai ter dois. E já vai poder fazer a melhoria da nossa arma. Ou não, né? Vai faltar o dinheiro. Precisa de muito. Tipo, literalmente precisa de muito. É 2.000, se eu não me engano. Deixa eu ver, aqui pra direita tem alguma coisa também que a gente não pegou. Nossa! É a parte 2 da luta dele. Meu Deus, cadê o salto do fogo?
atacando pro chão. Por que que não tava curando, mano? Eu tava segurando o E. Eu desviei de uns raios ali, mol, que era pra me matar e não desvi... não tava... Meu Deus, que ridículo. Agora foi muito fácil. Aê, mais um negócio de vida. É qual? Quatro... No, nono? Não, agora é o oitavo. 4, 8, isso. Nossa senhora, o cara não sabe contar mais. Tá, deu pra ganhar, finalmente. Foram quanto? Mas... 3, 4 tentativas, nossa. Aparentemente aqui só ali pra cima que a gente tem que ir agora. Aqui que eu tinha conseguido ir sem salto duplo, muito nível. Então agora a gente pode vir aqui sem medo de falhar esses negócios e agora a gente vai conseguir subir tranquilamente. Meu Deus, subimos aqui. Caramba. Nossa. Coroa de Hollow Nest. Minério pálido. Cara, e agora, hein? Ok. Onde que eu vou cair agora? Ah, legal. Eu podia ter apertado V, né? Pra ir assim, tipo, voando. Acho que eu iria cair nesse aqui. Agora a gente só precisa de dinheiro pra poder melhorar a arma. Que a gente pode ou comprar... mais um pedaço de máscara. Ou embora, ou comprar upgrade, né? Upgrade é mais caro, obviamente. Ele tá contando a história ainda. Mapa atualizado. Lá em cima atualizou. Tá, eu vou comprar aqui a máscara. Já estamos aqui, vamos aproveitar. Tente chegar lá no outro. Ah não, pera. Eu já comprei, né? Eu sou muito louco. Acho que é. Eu tava guardando pro slot de. Disso aqui, talvez. Tá, como eu tô querendo chegar rápido nos lugares, vou colocar esse negócio aqui que aumenta mais a velocidade. Ô, louco, pera, tá totalmente diferente aqui. Encruzilhada infectada, como assim? Tá totalmente diferente aqui, o que aconteceu? Ah tá, esses bichos aqui não podem acertar. Cara, que bizarro, o que aconteceu aqui?
Bom, pelo menos os bichos agora estão um pouco mais fortes, né? Não é aqueles bichinhos ridículos que nem antes. Cara, que insano. Não, não é aqui não. Nossa, que bicho maldito. Tá, é aqui que eu não conseguia vir antes. Agora dá. Aê. Tá, eu vou comprar então esses negócios de slot. Aí depois a gente só vai juntando dinheiro pra comprar o... arma, né? Melhorar a arma, no caso. Pronto. Compro o último item dela. Ah, não, meu Deus. Este é o item especial para aqueles que amam amuletos, tanto quanto eu. Quando tiver 40 amuletos, ficarei feliz em vendê-lo para você. Você só precisa de mais 13. Nossa, bênção de Salubra. Agora, o que que isso faz, eu também não faço a mínima ideia. Deixa eu ver, tem que liberar aqui ou é só usar? Ah, tem que liberar. Oh, caramba. Agora a gente vem aqui, que aqui a gente não pode ir pra um canto aí. Tão brilhante. Parece boys. Nossa, o que, que é isso? Útero brilhante. Drena a alma de seu portador e a utiliza para criar, para ir crias. As crias não desejam comer e nem viver. E se sacrificarão para proteger o seu progenitor. Descendência. Que bizarro. Tá, vamos... vim aqui nos bichinhos então, coletar os recompensa deles, ganhar um dinheirinho aí, bastante até, né, porque já tem um tempão que a gente... caramba. Já tem um tempão que a gente não volta lá, deve estar cheio de item, né. Mentira, que tá fechado o caminho aqui. Ah, dá pra ter uma revanche desse bicho.
Nossa, é muito grande agora essa onda de choque. Jesus. Nossa. Sem chance. A gente vai ter que dar a volta então. Que porcaria, hein? Tá aqui é o único lugar que tá de boa, aparentemente. Tá, acho que com esse dinheiro eu consigo melhorar a arma. Minério pálido. Putz, e não deu o dinheiro. Mas tô quase conseguindo. Olha lá, falta 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Aparentemente são, faltam 7. Tá, eu vou voltar ali pra passagem do rei. Que ali também tem um lugar que a gente pode ir. Nossa, como é que a gente sobe ali? Caraca, velho. Achei que a gente ia poder chegar ali, não vai. É muito alto, muito, muito alto. Nossa, não tenho nem ideia de como é que a gente subiria ali. Caraca, hein. Tá, o lago do 1 a gente não pode ir ainda. Deixa eu ver, aqui tinha um lugar, um caminho verde. Precisava ir, agora eu não tô lembrado, meu Deus. Eu acho que não é aqui. Enfim, acho que é melhor a gente voltar pra Dearthmouth, aqui por cima mesmo. Chegar no... Nossa, nem sei pra onde que vai agora. Aqui pra cima praticamente já tá concluído. E pra direita, quase. Nossa, eu não vim aqui, ó. Tem um caminho aqui embaixo. Onde eu marquei com dourado. A gente não poderia ir ali ainda. Digo, ali dava, mas o outro não. Bom, acho que no que nos resta, então a gente no... Neste lugar do... Da marca do rei, né? Bom, mas antes da gente ir, então, eu vou encerrar o vídeo por aqui já. Eu vou ficar pra lá já, então. Então, pessoal, se vocês gostaram do vídeo, né, clique em gostei, seus favoritos, compartilhem em suas redes sociais para ajudar na divulgação do canal Cetri Tals. Deixa um comentário abaixo também, se daí se inscreva no canal também. Também não esqueça de ativar o sininho para receber notificações de quando sair vídeo novo aqui no canal. Então, pessoas, até a próxima. Falou! -se.